conversa com o meu povo. A igreja tem a missão de evangelizar. Um dos caminhos fabulosos para a evangelização, e a convicção clara da Igreja Católica, é a religiosidade popular. Da nossa parte, começamos agora a percorrer uma vertente importantíssima, que é o Círio de Nazaré de 2017. E o assunto evangelização, que tem sido objeto de muitas das nossas conversas, é o grande tema do Círio de Nazaré, olhando para Nossa Senhora e reconhecendo-a como estrela da evangelização. Um lindo título atribuído pelo Beato Papa Paulo VI. A certa altura da exortação apostólica Evangelii Nunciandi, Paulo VI faz as perguntas a respeito das vias, das estradas da evangelização. É necessário, diz o Papa, buscar meios adequados, próprios para cada tempo e para cada lugar, a fim de que a mensagem evangélica chegue a todas as pessoas, de todos os tempos, em todas as culturas. O Evangelho não faz mal a ninguém, não atrapalha qualquer cultura, não atrapalha qualquer ambiente que seja. O Evangelho só faz o bem, faz com que as pessoas experimentem a plena realização de todos os seus anseios, de tudo aquilo que elas procuram e o fazem com tanta seriedade, querendo experimentar a vida plena como pessoas humanas e como filhos de Deus. Paulo VI insiste num assunto que volta sempre, que é o testemunho de vida. Há poucos dias, o Papa Francisco, na Colômbia, no encontro que teve com sacerdotes, seminaristas e as famílias dos seminaristas, recordou um diálogo havido em Cracóvia, quando aconteceu a Jornada Mundial da Juventude. Contava o Papa que houve um almoço onde estavam o arcebispo de Cracóvia, 15 jovens e o Papa. E os jovens fizeram várias perguntas a ele. Um desses jovens fez a seguinte pergunta: Santo Padre, se eu conviver com um jovem ateu, o que eu devo dizer-lhe para aproximá-lo da igreja e do Evangelho? Resposta dada pelo Papa Francisco: a última coisa que você tem que pensar é alguma palavra para dizer a esse jovem. Todos os que estavam à mesa com o Papa se assustaram. E ele explicou: para começar a evangelização, devemos começar com o nosso gesto de acolhida, de amor, de serviço, que na realidade acaba provocando as pessoas, e estas vão perguntar a respeito dos motivos das nossas atitudes, do nosso sorriso, do nosso jeito de acolher. Isto ilustrou para mim aquilo que eu encontrei na palavra do Papa Paulo VI. É conveniente realçar que para a igreja o testemunho de uma vida autenticamente cristã, entregue nas mãos de Deus, uma comunhão que nada deverá interromper e dedicada ao próximo com um zelo sem limites, é o primeiro meio da evangelização. Vejam que forte afirmação de Paulo VI. O homem contemporâneo escuta melhor e com melhor boa vontade as testemunhas do que os mestres. E quando acolhe um mestre, é porque o mestre também dá testemunho.
é porque eles também são testemunhas. São Pedro exprimia isso muito bem quando evocava o espetáculo de uma vida pura e respeitável, para que, se alguns não obedecem à palavra, venham a ser conquistados sem palavras pelo procedimento. Será, pois, pelo seu comportamento, pela sua vida, que a Igreja há de, antes de mais nada, evangelizar este mundo. Ou seja, pelo seu testemunho, vivido com fidelidade ao Senhor Jesus, testemunho de pobreza, de desapego, de liberdade frente aos poderes deste mundo. Numa palavra, testemunho de santidade. Mas a evangelização não se dá apenas com testemunho. A pregação é essencial, é necessária. Como poderiam crer naquele que não ouviram? E como poderiam ouvir sem pregador? Pois a fé vem da pregação, e a pregação é pela palavra de Cristo, ensina São Paulo. Esta lei conserva até hoje o seu vigor. Sim, a pregação, a proclamação de uma mensagem permanece sempre como algo indispensável. Nós sabemos muito bem que o homem moderno, saturado de discursos, se demonstra muitas vezes cansado de ouvir e, pior ainda, como que imunizado contra a palavra. Conhecemos também as opiniões de numerosos psicólogos e sociólogos que afirmam ter o homem moderno ultrapassado já a civilização da palavra, que se tornou praticamente inútil e ineficaz, e vive hoje a civilização da imagem. Podemos pensar que Paulo VI pronunciou essas palavras em 1975, estamos em 2017, e elas são de absoluta autoridade e atualidade. Estes fatos devem levar-nos, como é óbvio, a pôr em prática na transmissão da mensagem evangélica os meios modernos criados por essa civilização. Já foram feitos, de resto, muitos esforços válidos nesse sentido. Nós não temos senão que louvar as iniciativas tomadas e encorajá-las para que se desenvolvam ainda mais. O cansaço que hoje provocam tantos discursos vazios e a atualidade de muitas outras formas de comunicação não devem, no entanto, diminuir a permanente validade da palavra, nem levar a perder a confiança nela. A palavra continua a ser sempre atual, sobretudo quando ela for portadora da força divina. É por este motivo que permanece também com atualidade a afirmação de São Paulo: a fé vem da pregação, é a palavra ouvida que leva a acreditar. E aqui a minha homenagem reconhecida a tantos irmãos sacerdotes ou diáconos, ou também outras muitas pessoas que têm o dom da pregação para anunciar a palavra do Senhor às outras pessoas. Como esses dons precisam ser reconhecidos, valorizados e colocá-los em prática. Eu me coloco diante da pregação sempre com um respeito muito profundo. Respeito pelo mistério que é a palavra de Deus. Nesses 44 anos de vida sacerdotal e 26 de bispo, devo dizer-lhes que nunca me acostumei com a pregação. É sempre com tremor e tremor que eu me aproximo da palavra de Deus para abrir-me à ação do Espírito Santo e preparar o coração para comunicar a palavra de Deus. É com respeito profundo a Deus, assim como respeito profundo às pessoas que escutam a palavra, que devem acolher a pregação. Eu peço a todos os meus irmãos e irmãs que acompanham essa conversa com o meu povo, que rezem por aqueles que devem anunciar a palavra de Deus.
a fim de que o façam com ousadia, com coragem, com competência e, mais do que tudo, com unção, deixando-se conduzir pelo Espírito Santo. Pregação não é aula, pregação é ouvir, acolher a palavra e deixar-se conduzir para que esta mesma palavra, que pertence a Deus, chegue às outras pessoas. Querido irmão, querida irmã, permaneça conosco, daqui a pouco estamos de volta. Conversa com meu povo. Caríssimo irmão, caríssima irmã, a Arquidiocese de Belém se empenha em oferecer oportunidades de formação a todas as pessoas. Formação para os sacerdotes, para os diáconos, formação dos nossos seminaristas, formação do nosso laicato, das pastorais, dos movimentos, dos serviços de igreja, formação em nossas paróquias. Na próxima semana, nos dias 19, 20 e 21, acontecerá no Centro de Cultura e Formação Cristã, promovido pela Faculdade Católica de Belém, um simpósio internacional de Mariologia. Nós estamos para encerrar o ano mariano, que vai até o dia 11 de outubro, e a nossa Arquidiocese pensou em oferecer esta oportunidade de conhecimento, de aprofundamento da teologia mariana que é própria da Igreja. Serão 3 dias que são considerados o tempo adequado para a atualização teológica de nossos padres e diáconos. Participarão os seminaristas e demais alunos da Faculdade Católica de Belém e também todas as pessoas que desejarem se inscrever poderão fazê-lo para participarem deste simpósio teológico de Mariologia, que acontecerá no Centro de Cultura nos dias 19, 20 e 21. O meu convite a todos, a todas as pessoas que desejarem participar, que entrem em contato com a nossa Cúria Metropolitana, entrem em contato com o Centro de Cultura, com a Faculdade Católica de Belém. Graças a Deus nós já temos um número muito significativo de pessoas inscritas que estarão conosco para fazer esta experiência bonita de um aprofundamento teológico a respeito da figura de Nossa Senhora. Não poucas pessoas me fazem perguntas a respeito da correria em que nós vivemos em nosso tempo. Como viver? Até usam uma expressão, como respirar no meio de tanta confusão, de tantas provocações, de tantas ideias diferentes, contraditórias, às vezes destrutivas? Há um segredo que vem do Evangelho, que é viver bem o momento presente. A cada dia basta o seu cuidado. Mas eu fui procurar um texto que é de São João 23, o Papa Bom, que marcou muito a Igreja. No seu diário íntimo, foi encontrada uma página fabulosa, na qual ele, num retiro, de muito tempo, ainda como seminarista, dizia o como gostaria de viver. O segredo é o momento presente. E eu pensei em trazer este espécie de decálogo de São João 23 para compartilhá-lo com as pessoas que me acompanham. Chama-se Decálogo da Serenidade. Só por hoje tratarei de viver exclusivamente esse dia, sem querer resolver o problema da minha vida, todo de uma vez. Só por hoje terei o máximo cuidado com o modo de tratar os outros,
delicado em minhas maneiras, sem criticar ninguém. Não pretenderei melhorar ou disciplinar ninguém, senão a mim mesmo. Só por hoje eu me sentirei feliz com a certeza de ter sido criado para ser feliz, não só no outro mundo, mas neste também. Só por hoje eu me adaptarei às circunstâncias, sem pretender que as circunstâncias se adaptem a mim. Só por hoje dedicarei 10 minutos do meu tempo a uma boa leitura, lembrando-me de que, assim como é preciso comer para sustentar o corpo, a leitura é necessária para alimentar a alma. Hoje, só por hoje, praticarei uma boa ação sem contá-la a ninguém. Só por hoje, farei uma coisa de que não gosto. E se eu for ofendido em meus sentimentos, procurarei que ninguém o saiba. Hoje, só por hoje, farei um programa completo do meu dia. Talvez não execute perfeitamente, mas em todo caso vou fazê-lo. E me guardarei bem de 2 calamidades, a pressa e a indecisão. Hoje, só por hoje, ficarei firme na fé de que a divina providência se ocupa de mim como se somente eu existisse no mundo, ainda que as circunstâncias provem o contrário. Hoje, só por hoje, não terei medo de nada. Em particular, não terei medo de gozar, ainda que seja limitado, mas de gozar aquilo que é belo, e não terei medo de crer na bondade. Finaliza São João 23. Durante um dia, posso fazer o que me desanimaria se pensasse que teria de fazê-lo durante a vida inteira. Que preciosidade! Este é um santo, São João 23, um Papa, um santo de nosso tempo. Quantos de nós ainda nos recordamos de São João 23? Eu era criança de escola quando ele foi eleito, e depois fui para o seminário durante o pontificado de João 23. Tive a alegria de acompanhar o início e a realização do Concílio Vaticano II. E na primeira sessão ele era Papa, depois faleceu no ano seguinte. Tive a alegria de estar presente na sua canonização, quando ele e João Paulo II foram canonizados. Que experiências preciosas na igreja. E ver que esse homem tinha uma sabedoria imensa, aliada a uma simplicidade que edificava, que marcava a vida de todas as pessoas. A pergunta de hoje é apenas uma, que me é repetida muitas vezes. Como viver no meio de tanta correria? A resposta é apenas uma. Viver bem cada momento presente, pois a cada dia basta o seu cuidado. Abençoe-vos o Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém.